António José Faria de Castro, nasci em Azurém, Guimarães, pertence a Tabuadelo. Eu comecei a trabalhar muito novo na área alimentar, trabalhei em Portugal vários anos e agora estou cá há 30 anos praticamente e represento uma empresa de produtos alimentares que se chama Alimentar, que estou cá já há 10 anos e vendemos produtos alimentares portugueses. E fico muito orgulhoso em representar esta empresa, que penso que temos crescido imenso e hoje talvez sejamos uma das empresas líderes neste meio. É um percurso normal, como toda a gente cresce novo, aprendemos noutros meios que eu estava no lado oposto, fazia compras, depois a partir do serviço militar comecei a ir para o ramo das vendas e gostei das vendas, trabalhei muitos anos em Portugal para a Central de Cervejas, vim para cá, como vários imigrantes, e comecei aqui também, tive vários empregozinhos e comecei a trabalhar noutra empresa do ramo alimentar, que trabalhei há muitos anos, e agora estou cá há 10 anos, represento esta empresa alimentar. Muito. Primeiro, eu sou de uma cidade que é Guimarães, e já somos considerados como conquistadores. E aqui, estando em França, num país estrangeiro, para nós, é um orgulho vender produtos portugueses, fazer conhecer a todas as pessoas, sejam franceses, portugueses ou de outras origens, nós apresentar aquilo que melhor sabemos fazer em Portugal, que são os nossos produtos alimentares portugueses, bebidas, líquidos, isso tudo. Isso são coisas que, infelizmente, não posso responder sim ou não. Em Portugal também era feliz, mas aqui também sou muito feliz e gosto muito daquilo que faço e tenho muito orgulho naquilo que faço. E o orgulho é que o sucesso que a gente vai organizando neste ramo é um prazer e são coisas que a gente não pode responder. Sei que hoje sou mais feliz aqui. Gosto do meu país, como toda a gente, mas sou muito feliz naquilo que faço e na empresa onde eu trabalho. Particular, aproveito como toda a gente aproveita. Profissional, acho que fazemos melhor o nosso trabalho aqui na França, apresentar nossas coisas, que em Portugal já temos lá pessoas que fazem o deles. Somos muito patriotas e isso é um orgulho que eu tenho na nossa gente, porque basta ver o que se passou aqui com o euro, o que é que a gente fez. Pá, acho que não há ninguém como nós. E somos mais patriotas nós que estamos aqui no estrangeiro do que o português que está lá. Nós aqui, acho que somos portugueses, não é 100%, somos 200, talvez que sejamos muito conquistadores. E onde metemos um pé, temos que entrar com o pé, com as mãos, com o corpo, tudo inteiro e sempre com a cabeça bem levantada. Isso é o maior orgulho que nós temos. Os defeitos, são os defeitos que todos temos. São defeitos que, infelizmente, o povo todo tem, que não é preciso estar a explicar o que é ou o que não é. Mas os portugueses somos muito patriotas, isso é o maior orgulho. Todas as obras sociais, do momento que a gente ajude aquele que a gente vê que está com dificuldade e nós estamos lá para dar a mão, isso é a maior obra social que a gente faz. Ajudar aquele que nunca pode e nós estar ali a participar e ver que há um sorriso daquele lado, já estamos a ajudar, isso é que são as melhores obras. Na nossa empresa, nós talvez sejamos hoje 95% ou 98% de portugueses a trabalhar na minha empresa. Como somos uma empresa de ramo de produtos alimentares portugueses, alimentar, talvez sejamos 98% o porquê que somos mais portugueses do que franceses a trabalhar lá. Saudades de Portugal, foi o que eu disse, a gastronomia, o sol, as pessoas, o ser humano português, acho que é diferente do nosso aqui. Somos mais puros, mais natureza. Talvez é disso que a gente precisa aqui, que aqui nós, na nossa região, acho que não há tanta sinceridade como temos lá no povo português, aquela sinceridade pura, que é isso que nos faz faltar aqui. Mais sinceridade, mais pureza, essa é a única coisa. De resto, é só isso. A melhor mensagem que a gente pode deixar para todo o mundo português é que possamos olhar todos mais nos olhos, muita sinceridade, muita pureza e tentar nos ajudar mais uns aos outros e mostrar a toda a gente que é um orgulho para nós, portugueses, viver aqui em França e darmos sempre uma boa resposta e apresentar sempre sucesso, que é o mais importante. É o que eu desejo a todos, muito sucesso e muita saúde.